Mostarda é um dos meus molhos favoritos e vai bem com tudo. Dá pra você colocar no hot dog, numa carne, num hambúrguer. Até na pizza, mostarda fica bom. Inclusive, já pra lançar polêmica, eu prefiro mostarda do que ketchup. E se você é desse time, já comenta aqui embaixo. E se você não é, comenta também. Por que não? Mostarda é uma planta. E aí, o que a gente usa dela pra fazer o molho de mostarda? A semente. E olha que lindinha que ela é. Pequenininha, amarelinha. Então é esse grãozinho que vira aquele molho amarelado. Mas o amarelo não vem da mostarda. E eu já explico pra vocês. Existem várias receitas de mostarda nessa internet. Mas nenhuma mesmo, eu garanto, fica desse jeito que eu vou mostrar pra vocês. Porque não é fácil. Testamos sete receitas pra chegar nesse ponto que a gente vai mostrar pra vocês, tá? Porque é muito complexo, é um sabor, tem uma, como eu posso dizer, a mostarda, ela tem uma pungência, um negócio muito, um amargor, ela, não é só amargor, ela tem um negócio de amargor, algo que amarra demais na boca e a gente tem que tirar isso, quer dizer, tem que ter, mas na dose certa. Claro que quando você usa essa mostarda seca do jeito que ela tá, pra algum tempero, quando você macera e etc, ela não solta esse amargor, isso acontece depois da hidratação dela, que é esse primeiro processo que a gente tem que fazer. Aliás, uma boa mostarda leva aproximadamente 5 dias para ficar pronta, tá? É isso mesmo, demora. Então vamos lá. Eu tenho esse copo de vidro, mas pode ser outro pote, o que você tiver em casa. Coloco aqui a semente de mostarda. Aliás, ficaram perguntando o que é pungência. Vou perguntar pro Google, né? Pungência para mim é aquela coisa meio forte, talvez quase que um destringente. Eu quis impressionar no linguajar, mas vamos ver. Cadê? Pungência. Gente, apareceu uma língua estranha aqui, viu? Ah, eu escrevi pulvência, eu escrevi errado, desculpa. Ó, pungente. Quem tem ponta rígida e aguçada. Que tem a ponta rígida e aguçada, capaz de ferir, perfurando pontiagudo. Nossa, gente. Bom, faz sentido, porque sério, quando a gente experimentou o primeiro teste de mostarda, era perfurando assim, ó, meu estômago, de tão forte, de tão ácido. Então faz sentido assim, pungência. Tá tudo certo. Voltando. Então temos aqui 50 gramas de mostarda em grão, tá? Precisamos hidratá-la duas vezes. A primeira etapa é somente com água. Então eu ponho, ó, um dedinho pra cima da mostarda, é bem pouco. É isso. Tá ótimo. Lembrando que a medida toda da receita tá aqui na descrição, porque até a água é pesada, tá? Então, aquela dica de sempre, compre uma balança, sério. Sal também está pesado, foi, misturo. Isso aqui tem que ficar parado 24 horas, descansando para ela ter a primeira hidratação. Obviamente, eu já tenho uma aqui no jeito para mostrar para vocês. Olha como fica a nossa mostarda depois de 24 horas. Ela infla bem, ela cresce bastante, o grão já fica bem mais amolecido. Começa a ter cheiro de mostarda no ar e um cheiro um tanto desagradável, dependendo do ponto de vista. E esse processo também ajuda para tirar o amargor que tem nele. Então a hidratação funciona. Primeiro, para hidratar e ficar mais fácil na hora de bater e para nós irmos tirando o amargor e aquele sabor forte que tem na mostarda. A segunda hidratação nós fazemos com vinagre de álcool e vai bastante, porque a mostarda já tem acidez, mas tem que ter mais, que vem do vinagre, açúcar, para equilibrar tudo isso aqui. E sabe o amarelo da mostarda? Sabe de onde vem? Da cúrcuma. Cúrcuma em pó. Você quer usar a cúrcuma ou açafrão da terra, que é a mesma coisa, da raiz mesmo? Eu já não recomendo. Porque não sei se você sabe, mas a cúrcuma é, parece um gengibre, vai, digamos assim. Aliás, por falar em vegetais e etc, assista um vídeo muito legal aqui do canal, em que a gente visitou uma fazenda de vegetais orgânicos. Clica aqui no card, é muito, muito incrível. Tem rabanete roxo, amarelo, beterraba rosa, cenoura roxa, enfim, entre outras coisas mais. Voltando aqui, eu coloco o açafrão, que é ele que vai dar a cor, né? Show! Dou uma boa misturada. Agora vamos para a segunda hidratação, mais 24 horas. Ela vai hidratar um pouco mais, vai fermentar mais ainda, porque desde o primeiro momento que eu ponho água no grão, já começa o processo de fermentação e não precisa pôr na geladeira. Deixa num cantinho, tampado, mais 24 horas e, obviamente, eu já tenho uma pronta também. Mais 24 horas e olha como fica.
Deixa eu dar uma misturada. Começa a ficar meio viscoso, assim, sabe? O líquido. O grão da mostarda, no visual, muda pouca coisa. Nas primeiras 24 horas, já infla o que tem que inflar. Essa segunda faz com que saia ainda mais o amargor, mas ainda tem. Ainda tem e a gente vai tirar mais daqui a pouco. Mas antes, liquidificador, vamos bater tudo isso. Com água e tudo. Só bater muito bem. Potência máxima. Bateu muito bem, panela, vamos colocar aqui dentro. Esse é o momento de você experimentar ela. Vai tá pungente isso aqui. Na verdade, não é só o amargor. O amargor meio que já saiu bem aqui, a questão é a picância. Maluco, isso aqui tá picante, num grau. Que tá gostoso até, sabia? Não é a mostarda que a gente conhece, mas tá bom isso aqui. Eu vou cozinhar só um pouquinho. O processo de cozinhar agora é pra você perder a picância. Então você vai controlando e dosando conforme o seu paladar. E aí se ele reduzir demais, porque você quer zero picância, você vai acrescentando um pouco de água pra não queimar e virar um, né, uma gororoba. Porque ele vai evaporar líquidos. Eu acho que pode perder só um pouquinho da picância, para ficar com um gosto mais próximo da mostarda que a gente está acostumado. Mas isso é particular. Fogo baixo, ó. Acredito que aqui em 5 minutinhos no fogo baixo já resolva a nossa vida. Mas se você quiser menos picante, deixa 10 ou até 15 minutos. Porque também tem um outro lance. É, existem mostardas e mostardas, né? Os grãos podem variar conforme a região. Então uma pode estar mais picante, uma remessa mais leve. Enfim. Então, 5 minutinhos no fogo baixo. E aí, deixa eu ver como ela tá agora. Quente, dá pra perceber, né? Mas vamos ver a picância. Sério. Incrível. Temos mostarda, mas eu gosto dela, como eu disse, mais picante e mais ácida. Se você quer menos picante, cozinha mais. Você gosta dela menos ácida, põe um pouquinho mais de açúcar. Gosta dela doce, põe mais açúcar ainda. E aí você vai temperando da forma que você quiser. Eu, por exemplo, não poderia deixar passar. Agora sim tá pronta. Nossa, mostarda! Dá pra comer de colher, adoro mostarda. Colocar num potinho bonito. Ah, fica uma dica também. Aqui eu deixei ela mais pedaçudinha, tá vendo? Fica uns pontinhos da mostarda que eu acho lindo e fica uma textura na boca super agradável. Se você quer aquela mais de fast food, estilo americana, é só peneirar que ela fica amarela, concentrada, igualzinho. Ninguém nem vai saber que foi você que fez essa mostarda. Você viu que não é difícil fazer mostarda, só precisa de um pouquinho de paciência. É só guardar na geladeira agora e depois de 3 dias ela fica ainda melhor. E conforme o tempo passa, vai melhorando e melhorando. O sabor acentua mais e fica mais interessante. Continue acompanhando a nossa temporada de molhos, que o próximo eu não sei ainda qual que é.